this pastor of the church is here. Eta pone cu pastoria iglesia de mas fácil. It makes your life easy. Eta se vo vida mas fácil. It exposes the thing that you are struggling with now. Eta expone e costa cu poder luchando. It produces answer. Eta trece contesta na. Easy answer. Contesta na fácil. Rather the sharp knowledge flows. Conhecimento e revelação do fluir. You carry the power of God. Ora vou carregar o poder de Deus. Carry anointing. That is why you are not going to play with it in this time. I'm just giving an introduction because this is a topic that it's going to be a good divine topic. You are going to know how to get it, how to protect it, how to preserve it, how to work it, how to use it. The question is, why are believers born of the Spirit of God suffering the thing every day? De com crente na a nascer escolhido de Deus está sofrendo derrota todo dia. Another question is why are many churches powerless when it comes to demonstrating the power of God? E uma outra pergunta da de como homem igreja a falta poder ora chega a demonstrar o poder de Deus? Let's see the answer. Vamos a resposta. Marco 1. Many people suffer defeat. Because they want to run this church. Run Christianity by their good knowledge. Por lo que conoce, no conocimiento. And in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place and he prayed. E ainda temprano, ora da manhã escura ainda, ele lanta, a sala com fogo e a vaina num lugar solitário, e da manhã assim, ora, chão ina. There is only one person that anoints. De uma pessoa só do unge. God. Deus. Amen. Amen. You see, if you have a car, bota vira se bota um auto, and you run the car empty, então bota corre que auto é. Machine. Without refilling the gasoline. Cinco bota llena de gasolina. What happened? O que que tá passa? You will quench the road. Bota bem para na caminha. The car is still car, but the car can move. É auto, tá vendo auto, pero auto não move. When people see the car parking, they say it's a car, but the car is not moving anyway. Ora, a gente não mira é auto, não tá mirando o auto, pero auto não vai caminhar. Why? De como? No gasoline. Não tem gasolina. A lot of Christians are like that. E roupa cristiana assim. This place. E mesmo caminha. I am. Jesus was going continuously to God because God is the one that anoints him every day. Jesus estava também continuamente cerca de Deus porque estava Deus de sua estava da mulher. There was a strong relationship between him and God. Estava da tipo uma relação forte entre eles. Consistent relationship. Relação consistente. Before everybody wakes up, he goes and has fellowship with the Father. O amigo turi em delante que está pai e tem comunhão. The Father anointed him daily. Estava da diariamente. It goes from place of prayer. Ele vai de lugar de oração. To place of miracle. A lugar de milagre. People tell you now. Ele está pensando aqui. We don't need much prayer in church. Não somos tem mais oração. That's why the church is dead. A pessoa igreja está morto. The Bible says the apostles they were going from house to house breaking bread and praying daily. Aí você pensa que o apóstolo não estava de casa para casa, não estava da Santa Cena e não estava da pastora diariamente. Não estava da Cena com quem? That even the shadow of Peter. O asta é sombra de Pedro. He is sick. Estava da sana, está enfermo. They performed miracles. Estava da assimilada. He spoke the word and the layman's tongue. Ela papia é palavra e é homem lam a la tapa. These are not angels. Está que não está anjo não. They are human beings. Não está ser humano. Mas what was the difference? Pero que estava de diferente? The same thing that Jesus did. É mesmo com as pessoas. Because you see in the book of Acts chapter 6 verse 4. Passou para o de época de Hechos. When the enemy came to steal the anointing. Ora é inimigo a pimpa. You know how the enemy steal the anointing? Sabe como o inimigo da ordem um show? Keeps you busy.
He wanted to keep the church leaders busy. Cleaning up. Peter said, Pedro did. No. No. The enemy comes to see that. E inimigo também para o Senhor. Let people that do this job. Because let we be leaders. Nós líderes. Give ourselves. Dunda entregamos mes. Tá na. Prayer. Oração. Fellowship with the Lord. Comunhão com o Senhor. Because He is the one that anoints us. Nossa, Ele é o que ungimos. When they did that. E ora nós sei. No matter the trouble the enemy threw against them. Não tava de importar. É problema que o inimigo tira ali para. They just walked through. Não tava de just passar. That's what the anointing does. É sempre o que unge nós. And you see someone that is anointed. Ora com o meu inimigo tá ungido. Two of you can have the same problem. Você não dois podia mesmo problema. But he just walked over his own. Pero algo de espaço, you know why? Because it has digo, a sobra e tinha poder. That subdues the enemy. Puta somente and the person that is not anointed e a pessoa que não is trying to fight it by himself. But it's not working. Pero the only thing that destroys you is the anointing. That is why the more you are anointed, the more victory you have, the more mais vitória que tem com outra gente. So when they are anointed, they will have a breakthrough. Many people do that. A friend of mine told me this. He said, you know what I know that. The only way I know that I'm not anointed is when I start to see problems every day. So the moment I see that, I run back. To pray. I say, God, help me. I said, God, help me. I said, God, help me. I run back. I said, God, help me. I said, God, help me. I said, God, help me. I said, mas praying, more studying on the word. So when I come out again, breakthrough. I say, I like that. I don't have it. Some of the problems that you are facing right now. Decide to go after your mind. You should have the meltdown. But the power is now there to destroy you. Amen. Until your relationship with the source of your mind is constant. Constante. E o chão não funciona. First John. Vamos na primeira Juan. Until your relationship is consistent. Não tanto ora por relação consistente. Ask anybody who operates in the anointing. Contra quem está operando de um chão? My pastor in Holland used to say. E pastor no Holland da verdade disse. He said let everything go but not the anointing. Cada turco vai para um chão não. So I can lose everything. E da pisa mi fubera tu posso. Però non è un show. E dico, ma lui si è morto. E da pisa posso ormi per un show. I'm dead. Mi sta morto. When you see where you're anointed. Ora come era gente da uchi. E treasure the anointed. Non ta valora e un show. Look at what the Bible says. That which we have seen and heard, declare we unto you, that ye also may have fellowship with us. And truly, our fellowship is with the Father and with His Son Jesus Christ. Verse 3. E lo que nos admira e atende, nos está proclamando a vosso também por ter comunhão conosco e de verdade nos comunhão da etapa e com o Senhor Jesus Cristo. All right, Jesus and the Father is not here now. Okay, a votata e Jesus Cristo está aqui na. But when Jesus was here, ora Jesus estava aqui na terra. His fellowship was strong with the Father. Su comunhão com o Tata estava forte. What about we? Que continuo? What are we commanded to do concerning fellowship? Que conosco guardo comandar para fazer concernendo com. If I want to be anointed, what am I required to do? Se me queta ungir, que eu tenho requerido de mim para fazer? Ephesians 2:18. Ephesians 2:18. For through him we both have access by one spirit unto the Father. Mas sobre o meio de Jê, nós todos temos entrada de um espírito cerca de tal.
Go to the book of 2 Corinthians. Vai no book de 2 Coríntios. Chapter 13. Versículo 13. Verse 14. Versículo 14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost be with you all. Amen. E graça do Senhor Jesus Cristo e amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo sejam convosco todos. Until a man establishes his relationship, estabelece sua relação with the Holy Spirit, o Espírito Santo, there is no need. Não tem um chão. Jesus' relationship with the Father, Jesus' relação com o Tata, was very strong. Tata fuerte. Why? Because the Father was the source of the anointing. Tata tava a fuente de um chão. You cut off the source of the anointing, you cut it off. Bota, vou corta a fuente de um chão. Because you don't have time. Passou algum não tem tempo. I gotta walk. Me digo trás. I gotta do this. Me digo fazer sabe. That's the problem we have in the church. Esse é o problema que nós temos na igreja. But yet. Pero. We want to have solution. Pero nós queremos solução. And the one that will give us a solution. E isso, pode dar nossa solução. We abandon him. Nós abandonamos. No wonder. Não tá nada estranho. You have so much problem. Gente tem assim nada do problema de igreja. This church. Se vou contra a igreja, of carga da igreja. Of you, we have communion with the Holy Spirit. Quando de vós tem com a realidade em comunhão do Espírito Santo. How many of you have fellowship with the Holy Ghost? Quanto de vós tem comunhão com o Espírito Santo? We have access to the Father. Posso saber que você toda dor de genos tem acesso a Deus? We have access to the Son. Dor de genos tem acesso a Deus. He is the one that baptizes. Ente sumo da batizar. He is the one that anoints. Ente sumo da ungir. But pero we have no time for him. Nós não tem tempo para ele. Não tem. Não tem tempo. Amém. This is where the problem is. Esse é o caminho do problema. You don't have time to fellowship with the Holy Spirit. Vou ter um problema, vou ter comunhão com o Espírito, vou ter tempo, tenho comunhão com o Espírito Santo. How is your prayer life? Com a vida de oração. If you don't come to this place. Se quando chega nesse lugar. You see, that's what I tell all my saints. Vou ter minha tempestade, mas minha amiga sabe, mas você sabe. Assumindo. Como amigo, como pastor da igreja. I don't have rules tasks for people to come to pray. Me não tem regra na por nem para nem vir oração. When you come. Lobby. Because of you, you know why I won't come. Because when you come, the day you have, the day pastor put you again there. Obi di posso da vinia no posso te se te di. But you see my church on the look. Pray and miss my Madura. If I am not the anointed as a child of God. Si mi queda con chi como yo di Dios. Oración. Pray as my. Oración te mi abi. There is no other way. Não tem outra maneira. Is your because I called someone one time. O seu mamãe é mulher do meu. No, the Holy Ghost may ask you to do something. O seu Deus é Espírito Santo a pedir para fazer. God says you gotta know. É quando você vai começar. The life of your leaders. Começa a saber vida de um líder. Let me know that this person also wake up 4 o'clock in the day. Eu já me saco e só que está lá tão quatro as da repetir que não está lá. God, I'm 4:45. Da manhã 4:05. Capim de telefone. Taís telefone. 5:15. 4:05. Capim de it. Taís telefone. 5:30. Taís 6. Alô, pastor. Alô, pastora. Just because that is the day he's not going to pray. Jesus passou o dia de dia porque não está pronto. That's the pastor that didn't put a name. Esse é o dia que o pastor não põe a nome. But the pastor is not the one to solve the problem. Pero o pastor não tem só uma solução de problema. The one that problem out of your life. Be consistent fellowship with the Lord. Tem comunhão consistente com o Senhor. Set up a time. Põe tempo. We have fellowship with the Lord. Amém. Lo tem comunhão com o Senhor. And we go back to Him every day to be anointed. E também todo dia para que seja cheio de And we go back because that is the lifestyle of Jesus. Posso ter esse Jesus as. Before people wake up. Promigo ainda na lata. He woke up. E ela atacou. And I've gone into the mountain. Ela vai descer. Gone to the temple. Ela vai ter. Many reason. You know, let me tell you something, church. The reason God allowed them to write down this Bible. É motivo por que Deus permitiu nos escrever a Bíblia. Is to make life easy for Christians. Para fazer vida mais fácil para cristãos. And when you read it. Ora, vou ler. You see how Jesus lived.
Pero también no es su vida. If you live like that, si vos vives así, God is not a respecter of any man. Dios no está hace distinción de Jesús. Lo que con Jesús, Dios hace de vida de Jesús. Él lo hace para votar. He is our example. Él da nos ejemplo. Ephesians 5:1 says, follow him. Efesios 5:1 debes seguir. But the reason we are in the level we are. Pero el motivo por qué conocen el nivel que tenemos. What God has given unto the church that will give the church glory. Lo que por Dios ha dado a la iglesia por lo que os por iglesia tiene gloria. We drop it. No está la que cae. We drop it. No está la que cae. I continue to say it. Me queda decir. There is nothing you are going to do as a child of God. No tiene nada por lo que hace como hijo de Dios. As a prayer. For the oration. Time. Nada. If you try and try, you are going to see. Si vos curva, pero lo otro. 100 years. Un cristiano, ¿cuánto tiempo? Y lo no tiene diferencia. That is what I'm talking about, prayer. Ti ora ora mi tapa pedir oración. Y ende pensa, pensa por todo esto que presionando nos. Misa, misa es beneficio de oración. Mi nada que llamo. I have it, but this is my house. Here, people that know my house, prayer. Un hijo, un camino en mi casa, mi corazón, si me nota que nada, me da allá. En el mismo momento. I'm not doing that because I'm the pastor. Me nota siendo ese vos mi pastor. It has been my lifestyle from the day one I became a Christian. El también estilo de vida por el día me convertí. And I can see the benefit of it. Y me da mira el beneficio de Dios. It makes Christianity easy for you. Da hace cristianismo fácil pa. Most of the only prayer when you have problem. Vos vivís agenda de oro solamente por un problema. You are fellowship with the Lord. Edificar por comunión con el Señor. Every day. Todo día. It will reduce the problem. Es la que reduce el problema. Because the more you come to Him. Pues son más no vas a pedir. The more He anoints you. Más es un hijo. The more He anoints you. Más es un hijo. The more the problem get lesser. Más menos el problema mira. Anoint. Un show. Stages of the Holy Spirit on levels of anointing. Etapa na do Espírito Santo of nível na de luxo. Stage 1. É prometa. Well, stage. É etapa de pos. Many people are in this stage. O piende da na é etapa aqui. And they said, I am anointed. Então não deve ser mita ungi. No, you're not yet anointed. No, eu não estou ungi ainda. You're born of the Holy Spirit. Ou algo nascer do Espírito Santo, pero em nome acolhido ainda. And there is much limitation. E tem muita limitação ainda. Let's go to the book of John. Lá que nós vamos ler o que diz Juan. I will stop here. Então stop aqui, né? Well, stage. É etapa de pos. John 4. Juan 4. 5 to 14. Juan 4, 5 verses 4. Then coming into a city in Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph. Así na ele llega a un estado de Samaria, cuya masica pegado de pida terreno y ya cuanta de su y un hombre José. Now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being weary with his journey, sat thus on the well, and it was about the sixth hour. Y allá na el poste a cuanta bata. Jesús sentó cansado de su viaje a caicita na y estaba dando más o menos 10 de sol en el día. Yet coming a woman of Samaria to draw water, Jesus said unto her, give me to drink. Había un hombre samaritano para sacar agua. Jesús avisó de nada de beber. For his disciples were gone away unto the city to buy meat. Sobre su discípulo no había de estar para comprar comida. Then said the woman of Samaria unto him, how is it that thou, being a Jew, ask a drink of me, which am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Anto emo es samaritano a pise. Comporta co abo siendo un tio da pidi ami, uno es samaritano a do nada de bebe. Paso va un tio, no ta po pidi, no di nada de bebe do samaritano. Jesus answered and said unto her, give thou knowest the gift of God, and who is it that said to thee, give me to drink? Thou wouldest have asked of him, and he would have given thee living water. Jesus contestar e disse, se voltava a conhecer o dom de Deus e da quente sumo da pisada do nome de bebê, logo a pedir e ele a donar ao vivo. The woman said unto him, sir, thou hast nothing to draw with the well, and the well is deep.
From when then hast thou the living God? E Moab disse, Senhor, quando que nada passava algo me e eu posto ao mundo, onde estou botando e ao vivo e? God responded. Jesus answered, verse 49. Jesus answered and said unto her, whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life. Jesus contestou no versículo 3, Jesus contestou e disse, quem beberia água aqui, lo volverá a ser. Mas quem beberia água a mim, lo doné, lo não ia ser nunca, mas em água a mim, lo doné, lo vira. Dende uma fonte de água, que brota a vida eterna. Não vai me dar bom ninguém. Volta a nascer de novo. Everlasting life. Everlasting life. Vida eterna. But that doesn't give you. Pero se não te donar automatic victory on earth. É que te donar vitória automática. You are not in that level of well of the story. Você está na etapa de pos. The well of the story. É fuente de espírito. And you know that well is has limits. Pos, fuente é de limite. There are things that cannot happen well. Tem poço no novo sosso de ter poço. You can't fish in well. O novo pisca de poço. When the world, the climate is dry. Ora, o clima está seco. Well is dry. O poço também está seco. Some electricity project cannot take place in the well. Tem certo poço no novo toma lugar de poço. You are very limited. O tempo é limita. That's where so many Christians are. E não está caminhando o povo cristão. The well of the spirit. E posto espírito. When the situation around them get dry. Ora a situação around them vira seco. It get dry also. Na também da vira seco. When the church is talking about harvest. Ora a igreja está falando sobre cosecha. You don't have the power to have the harvest. Na não tinha poder para nada de cosecha. Because you can't fish in the well. Passou a pôr um pisca de um poço. But when you come to the stage of a river. Pero ora que chega na etapa de rio. That's baptism. Esse é batismo. You see when you are baptized in the Holy Ghost. Você ora quando batizado em Espírito Santo. How many of you were baptized in the Holy Ghost and said you have more power than when you didn't know how to speak in tongues? Quanto de vós sabe ora você ora batizado em Espírito quando tem mais poder o tempo que você nota para falar de língua? You increase. Ou aumenta. Jesus said. Jesus avisa. John 7:27. Tem um anjo que diz. Those who believe. Na estão que. See after you have believed. Ora, depois que você quer, then you are in that well stage. Você está na etapa de pós. The moment you are baptized. E ora, ora batizar. Power comes. Poder também. You can fish in the river. Ora pisca de rio. You can do something that someone that doesn't know how to speak in tongues cannot. Você faz algo com pessoa que não pode falar de língua. You are bound to have more victory than the person. Logo tem mais vitória com a pessoa. Some revelation comes, the person doesn't have it. Certo, revelação não vem, mas a pessoa não tem. Because you're going to go from here. So but the something will stop in this stage. Dinheiro da stop na etapa. In the river stage. Na etapa de rio. But know also. Pero sabes aqui também. There are some situations that makes the river to dry. O tinciato situação não dá para negar rio e tá seca. And you can walk at the top of the sun. Anto botar cana rima. And some boat will not be able to cross the river anymore. E some boats. E tem boat na no cruzar rio mas. That's why some Christian after they are baptized, they say I'm baptized. Talvez se tem cristiano não diz agora na cabeça agora pode ser não sabe agora. All of a sudden, Satan will just bring some hard situation. E de repente Satanás está trazendo situação duro. You will lose this because it don't. Anto não te pele hasta o pavimento de onde ele. That's why you don't stop here. Start anointing. Talvez se não stop aqui nada. O novo ouro que ainda. You're going to go to the stage when you see that when you are anointed. Não estava ainda a etapa que ainda ouro bota um que. You build fire. Eu boto na candela. You are no longer in the well or river stage. O não está na etapa de pools of rivers. When you are now in the rain. Eu boto de água seca. Rain is the one that feeds the well. Água seca é o que está aí no pools. Rain is the one that feeds the volume of the river. Água seca é o que está aí no volume do rio. That's the place where the anointing comes. E esse é o lugar que a vida é um show da vida.